Quer dar um fim na sujeira pesada sem esforço? Então presta atenção. Essa aqui é a lavadora de alta pressão Kärcher Compacta, com 1.500 psi de pressão e motor potente de 1.400 de aço. Super leve, fácil de transportar e vem nessa cor amarela que é a cara da marca. Ideal para lavar o quintal, carro, calçada, até parede encardida. Produto original, novo, com mais de 50 mil unidades vendidas e a qualidade que só a Kärcher entrega. Quer ver ela em ação? O link tá na bio.